Primeiro, é um chá de qualidade. Se é um chá de qualidade, vale a pena você pagar. Tem certidão de nascimento? Tem certidão de nascimento que vem junto com é um chá de qualidade? Sim. Ah, estou comprando um Bundt, estou comprando um Sente, estou comprando um Hojicha. Isso é certidão de nascimento. Ah, estou comprando chá verde, da onde? Não sei. Chá preto, da onde? Não sei. Então não tem certidão de nascimento. Não compre. Isso, exato. Então, é de qualidade? Não gaste seu Beleza, dinheiro com isso. começa a perceber o valor, tá? É um chá de qualidade, é a Camélia sinensis, que é uma planta superior. Beleza. E faz o cálculo por xícara. Faz a conta por xícara. E aí, com certeza, você não vai mais achar que o chá é caro. Não tenha medo de comprar chá, até se você quiser comprar em sites online de fora. Lembrem que o primeiro é embalagem, está bem armazenado, está fechado, etc. Maravilha. Ah, vem do Taiwan. Compra. Experimenta. O valor do chip por xícara é melhor? É bom? Compra. Compra, porque se você comparar com um chá de saquinho, vai ser sempre mais barato. Não tenha medo de explorar. É a Camélia Sinensis. Tá dizendo é do Taiwan, tá dizendo que é do Japão, tem um nome, tem uma classificação no caso dos chás verdes que tem os nomes, beleza. Ah, é da China, compra. Não fiquem Isso. com medo de explorar o universo dos chás que é maravilhoso. É, e não acha caro E ainda. vai saindo do saquinho para as folhas soltas que você vai ver que tem um mundo enorme de sabores e De aromas. possibilidades e é um preço bem razoável.